Faça a pergunta que todos querem escutar. Tá apaixonado, mentira? Tô. E em 2010 tu tava? Ah, é, pronto. Eu falei. O Simon é um baita parceiro pra fazer uma festa, né? É que aquela festa não é de 2010. Aquela festa de 2006. O único defeito do Simon foi o tênis vermelho. O meu TCC da faculdade foi sobre isso, Mitchell. Tu falou de não ter ido nunca num planeta Atlântida. A gente tem uma vaga no ATL Vídeos que a gente vai contratar agora.